Aí pessoal, estamos aqui mais uma vez, ó. Fogueira de festa junina. É negócio doce, melado, suco. Derrubou o É o suco? mês Você limpou? das fogueiras. Falei pra ele limpar. Meu Deus. Aí ó, milho assado, Pisar na brasa aí. milhos, Cruz. milhos, Aí, assado, ó, tá tudo torrado. queimado. Quem quiser. Ó, tem uma brasa, caiu ali, cuidado. Todos os anos a gente convida essa família, ó. Olha a Sara. Outra história aí, Sara, lembra? A Sara esteve presente no ano passado. Felipe, não lembro. O Otávio eu sei que veio. Olha aqui, Felipe. Oi. Olha lá, hoje o pai deles vieram também, ó. Da outra vez não veio, mas hoje ele tá presente aí, ó. Hoje não apresento, hoje não. Essa fogueira é realizada todos os anos anualmente. Todos anualmente. Pera aí. Conta a história, o Sara. Ah, e agora a Sara vai contar Tem uma brasa ali, ó. uma história Anderson, perto do seu pé esquerdo aí. pra todo mundo. Vai dar uma queimadinha de leve, né? É. Fala, Sara. Vai fazer que nem o ratinho lá, aqueles negão que pulava a brasa lá. Sim. Uma tropeçada no toco, só queimando, pulando. O ratinho foi, eu faço questão de levar a fogueira. Você só Já vou dar. precisa- Conta aí, Sara, tá todo mundo ouvindo. Pode dar, Sara. Nossa, mas sai lá em Bueno, lá. A Rose que comanda os milho aí, ó, pra não assar, pra não torrar. Já cortou na terra ali, então. Vai,